99% das fazendas ao redor do mundo que resfriam vacas não fazem de maneira efetiva. Nesse sentido, Adriano Sedon, médico veterinário, pioneiro em compost barn no Brasil, associou-se ao Dr. Israel Flamenbaum, referência mundial em resfriamento de vacas leiteiras, para criar a empresa Calculin. Nosso objetivo é resfriar vacas de maneira efetiva, garantindo a produtividade e saúde dos animais durante todo o ano, mesmo em ambientes desafiadores. Através do monitoramento da temperatura dos animais, treinamento da equipe e customização do sistema de resfriamento, conseguimos reduzir o estresse térmico e estabilizar a produção durante todo o ano, garantindo a rentabilidade do negócio. Quer aumentar em até 2 mil litros a produção de suas vacas de maneira racional e com alto retorno? Se durante o verão suas fazendas têm queda de produção, reprodução e sanidade, entre em contato. Nós temos a solução. Calculin, 40 anos de experiência em resfriamento. Boa tarde, pessoal. Obrigado aí todo mundo que está aqui vendo a gente. Mais uma vez a nossa live aí da Calculin trazendo informação, gente que de outros lugares que está resfriando com sucesso, informação do mundo inteiro, para mostrar que o resfriamento ele é necessário em diversos lugares do mundo. E hoje eu estou falando com o Dário. Dário é médico veterinário. Ele trabalha junto com o Dr. Israel Flamenbaum numa empresa que produz ventiladores à área. Eles são uma empresa que, além de fornecer os ventiladores, eles fornecem também toda a consultoria necessária para fazer o sistema funcionar. Tá? O Dr. Israel já trabalha aí há mais de 2 anos com eles e já tem bastante resultado para mostrar. Eles estão em diversas fazendas na Itália e estão mostrando que o resfriamento lá também é muito necessário. Apesar do inverno lá ser muito mais rigoroso e os dias de calor ser menores do que aqui, eles têm um verão que necessita do resfriamento. E eles têm colocado muitos números, muito data loggers, fez um trabalho muito parecido com o nosso aqui no Brasil, e estão conseguindo mostrar a necessidade do resfriamento num país de clima temperado. Imagine aqui no nosso Brasil. Tá? Então, o Dário tem muita experiência de campo, de instalação de equipamento, de monitoramento de fazenda, e ele vai estar trocando uma ideia aqui, mostrando para a gente os resultados que eles tiveram. So, Dario, nice to have you here. Thanks for your time. And I said that you have a lot of experience cooling cows in Italy. Israel have been helping you guys with this. And before you met Israel, did you have the idea of this urge to cooling cows, or you guys, you know, maybe think that cooling is important, but the results is not so much or is not so important. Once you start to cook cows, how your mindset change? Okay, thank you to everybody. Thank you to Adriano and for the invitation, first of all. Obrigado a todos. Obrigado pelo convite. Okay, your question is very easy to answer. You already told everything. Before Israel Flamenbaum came to Italy, and we met him, the concept of cooling in Italy was not present. We are only thinking about ventilation,
Right. Which is not the same. Yeah. Então, você já respondeu a pergunta, Adriano. Antes da gente conhecer o Israel, dele vir para a Itália, o que a gente pensava não era sobre resfriamento. A gente não tinha o conceito de resfriamento. Nós tínhamos o conceito de ventilar vacas, né? São coisas totalmente diferentes. Go ahead. The only tentative of cooling were not done with the principle that is based on the, for example, with the data logger used, so in the monitoring of the temperature of the cow, which is the only way to show that you are thermoregulating the cow. Então, assim, e mesmo quando se pensava em resfriar a vaca, a gente fazia da maneira errada, porque nós não usávamos data logger, e dessa maneira a gente não tinha certeza se estava funcionando ou não. Era um jeito impreciso de se resfriar as vacas. And the other thing is that we following the suggestion and we develop an exact program for cooling the cow. In fact, now our brand is not only Arienti company, is a programma element. That means that we sell a program for cooling the cow. Então, agora, o nosso foco não é mais só vender equipamentos da Arienti, é sim vender um programa de resfriamento. Então, é o monitoramento, é a consultoria e o equipamento, para ter certeza que o programa funcione. Exactly. You're right. And Israel, one question to you. How do you think that Europe is changed the mind about cooling? Because I think that, you know, maybe 10 years ago or something like that, when you first come to Brazil, pretty much you didn't say anything about Europe. And nowadays we have been talking to a lot of people from Russia, from Italy, from Spain, from Turkey. People is, you know, open their eyes to this problem. Is more you know, more common to see technicians talking about that. Então, pessoal, eu perguntei para o Israel, que o Israel já deve fazer uns 10 anos. Primeira vez que ele veio para o Brasil, se eu não me engano, foi 2011, por aí. E naquela época ele não falava nada sobre Europa, né? E aí agora, a gente montando a Calcula e tal, e a gente sempre está falando sobre Europa, sempre estamos falando de exemplo de resfriar a vaca no verão europeu. Então eu estou perguntando se mudou o tipo de olhar dos técnicos, dos produtores europeus quanto ao resfriamento. Look, first of all, most of the dairy sector in Italy is concentrated in the Po Valley, which is a very, very hot, have very hot summers. It's not Europe. It's like Israel in summer. I spent last 4 years many summer weeks in Italy, and I can tell you that it was as warm as in my house in Tel Aviv. Right. Então, eu posso falar a primeira coisa, que a maioria do setor leiteiro da Itália está no Vale do Po. E isso tem verões extremamente quentes, tão quentes quanto os verões que eu passo na minha casa em Israel. But the need for cooling now is not only in Italy but all over. I have demand for consultancy in Germany, in Holland, in many North European countries. And the reason for that is that cows change in the last 20 years. If you go
to Europe 20 years ago, the level of production was 6,000 kilograms per cow. Now it is double. It is 12. So as more milk cows are producing, more heat they are generating, and they require pudding. So this is mostly this with climate changing together brings European countries to need cooling as they didn't 20 years ago or 15 years ago. Então, o que o Israel respondeu aqui, hoje ele recebe pedidos de consultoria de toda a Europa, né? Então, da Alemanha, da Itália, de todos os países europeus, hoje tem pedido a consultoria dele em resfriamento. Mas se você for pensar 20 anos atrás, a média de produção das vacas europeias era na faixa de 6 mil quilos. Quer dizer, estamos falando de vaca de 20 litros por dia. Hoje, essa média dobrou, né? Então, estou falando de vacas de 12 mil quilos. Quando você aumenta a produção de leite, você aumenta o calor endógeno dessa vaca. Quer dizer, a vaca produz mais calor e aí ela entra mais facilmente em estresse térmico. Com isso, a necessidade de se resfriar a vaca aumentou. Então, o mesmo... Vamos falar assim, pessoal. O mesmo caminho que a gente está vendo aqui no Brasil, de se confinar a vaca, de se aumentar a produção, né? Ele aconteceu na Europa 20 anos atrás. Quer dizer, o que a gente está vendo agora não é nenhum fenômeno diferente. E quanto mais leite a gente colocar nas nossas vacas, mais a gente vai precisar resfriá-las. Exactly. Então, pessoal, eu tenho uma apresentação aqui que o Dário fez para a gente, com diversas fazendas, com sistemas de resfriamento que eles usam lá, que a gente vende. E eu vou colocar aqui a apresentação para vocês e vou fazer a tradução enquanto ele vai falando. So, can we go to the presentation? Okay. Yeah. All right. Let me share my screen. Do you see the slide? No. No? Yeah, no. It takes some time. Once I used to have such a computer like yours, many years ago. It's not my computer. It's the Zoom. Well, I don't know why. Let me just do one thing here. Yeah, now it's going. Right. So it's not a computer problem. The problem is the part behind the computer. Well. All right, guys. So go ahead, Dario. Okay, you can start talking about Ariente and the program element. Okay, just a few words about the company Ariente. Ariente is managed by the Paolo Ariente, which is the owner, and his father was Giancarlo, and they started 40 years ago. And the Ariente is one of the main name in Italy for the ventilation equipment. Few years ago. Let me translate smaller parts. Então, a Ariente é uma empresa familiar fundada por pai e filho, já tem 40 anos no mercado, e ela é um dos principais players aí em equipamento de ventilação no mercado italiano. And as you see in this screen, the brand that we use for cooling the cows is a Programma Elements. That means that we use different elements in the cooling system.
Então, como vocês podem ver aí na tela, agora a marca que nós usamos é o programa Elemento, que é pensando em todos os elementos que a gente usa para se resfriar uma vaca. Está aí o porquê desse nome. Ok. And you can see here some different situation, different farm in Italy. Okay. Go ahead. E aí vocês podem ver diferentes fazendas na Itália, né, com diferentes tipos de equipamentos nossos. Okay, and as you, Adriano, mentioned, I want to start very few words about this data logger. That's my picture inserting some data logger in the cows. And we have to admit that until now in Italy, the advantage that we have on the competitor is that we are using systematically data logger for monitoring the effect of the cooling. Então, aí vocês podem ver que nós estamos usando data loggers, né? Eles usam da mesma maneira que nós aqui da Calculi usamos no Brasil. E o que Dario fala é que é uma a principal diferença competitiva deles é que eles usam data logger com rotina em grande escala nas fazendas para conseguir monitorar e customizar os sistemas de resfriamento. Ok. This is an example, just an example that you can see the square, the color of the square that are red or dark blue or light blue, and this is exactly the result we get from one farm when we make the test. The yellow is the milking time, and so and it's very easy for us to go to the farmer and explain and to see with the farmer if our cooling system is effective in different time of the day. Então aqui, pessoal, eles usam eles representam o resfriamento, né, de um jeito um pouco diferente do que a gente representa, mas também é bem intuitivo de você entender. Então, em amarelo a gente tem os horários de ordenha, né? O azul são as vacas que estão em temperaturas adequadas. Aí vai passando para o vermelho, são as vacas que estão em estresse térmico. E aí, assim, eles conseguem colocar as temperaturas dos data loggers e mostrar para o produtor que as vacas estão em estresse térmico e por quanto tempo elas estão em estresse térmico. Então, é uma maneira bem interessante de montar uma apresentação e mostrar para o produtor a necessidade do resfriamento. Ok. And this is a normal graph. This is I'm going to show very few examples. This is one farm. One side of the farm was already cooled with the equipment, and you see the blue line, and you see this is 6 days of test, and the temperature of the cow were always below 39 degrees. On the other side, the cows were not cooled, and you see the red line, and they were always above 39, so very, very evident result of the cooling. So here is the same freestall barn, one side cooling, the other side not cooling, right? Yes. Yeah, right. Então, pessoal, aqui o que ele está mostrando para a gente é o seguinte, eles fizeram um experimento deles, pegaram um lado do barracão, então um barracão de freestall, de pista central, um lado do barracão resfriando da maneira correta, com a quantidade de equipamento, água, tudo do jeito que tem que ser, tá? E do outro lado, sem resfriar. O que mostrou isso daí? Que as vacas resfriadas, elas estavam sempre com uma temperatura, né, abaixo de 39.
Então, você pode ver aqui que aqui é um período de 6 dias, tá? Nesses 6 dias, as vacas passaram temperatura muito boa. Enquanto as vacas dentro do mesmo barracão, mas que estavam do outro lado, que não estava sendo resfriado, do outro lado do corredor, que não estava sendo resfriado, olha a temperatura delas. Elas estavam com temperaturas altíssimas. Elas, poucas horas durante esses 6 dias, elas tiveram temperaturas abaixo de 39. Quer dizer, essas vacas aqui passaram quase que 100% do tempo em estresse térmico. E isso daqui vai ter um impacto enorme na vaca. Tá? Vai ter um impacto enorme. E uma coisa que eu gosto de pontuar para vocês, pessoal, é que mesmo em qualquer lugar do Brasil, a gente vai ter veranico. Mesmo no sul, aqui na minha região, no sul de São Paulo, qualquer lugar a gente vai ter um veranico que vai durar uma semana. Se você não resfria nesse veranico, o que, que acontece? Suas vacas entram em estresse térmico e vão perder leite, vão perder reprodução, vai acontecer tudo de ruim com elas. E esse efeito vai ser residual e vai ficar durante muito tempo na sua fazenda. Ok, no, just on the if you go back to the slide, maybe you would like to know what's happened to the cows in the red line. This is we were just installing the equipment also in that side of the farm or the barn, and mm-hmm. so after that week, all these cows, all the red cows, became blue. Right. So it was not an experiment. We're just we were very in a hurry to use the data logger, and you mm-hmm. use the data logger in one side, but the other side became blue after 1 week. Então, assim, pessoal, eles estavam procedendo já na quando eles colocaram os data loggers, eles já estavam procedendo a instalação dos equipamentos nas vacas que não tinham resfriamento. Então, depois de uma semana que eles instalaram o resfriamento, essas vacas aqui que estavam em estresse térmico ficaram azul de novo. Quer dizer, elas vieram para baixo de 39 graus. Quer dizer, funcionou. Então, assim, não eram vacas diferentes, não eram produções diferentes, não era nada. É simplesmente a falta de resfriamento que estava deixando elas em hipertermia. Exato. Okay, this is very rapidly. This is another example, another farm. Above, you see the red line is always above 39 degree before installing the cooling system. Below is the graph after 20 days when we install the cooling system and we go back to test the cow. And you can see that most of the time that the red line is below. We sometimes do the test before install the cooling system because we want to convince the farmer they need the cooling system. And when they see this, they are convinced. Então, pessoal, aqui é o seguinte. É a mesma fazenda antes e depois da instalação do equipamento. Então, em algumas fazendas, eles, para convencer o produtor da necessidade de se instalar o equipamento, eles vão lá e colocam os data loggers antes. Então, está aqui. Fazendo antes de se instalar os data loggers, você pode ver que a média das vacas, de temperatura das vacas, era extremamente alta. Quer dizer, elas passavam 100% do tempo delas em estresse térmico. E estresse bem pesado. Você pode ver que aqui a maioria do tempo está variando do 39,5 para o 40, né? Então, muito tempo, assim, às vezes superando os 40 graus, chegando em 40,5, tá? Aí eles foram lá e instalaram o equipamento. Instalaram o equipamento e aí a gente tem um gráfico pós-instalação de equipamento. Olha só como mudou. Boa parte do tempo, as vacas abaixo dos 39 graus, tá? Então, é normal a gente ter algum pico aí acima de 39 graus? Sim, é normal. O problema é quanto tempo fica. Se você tem um pico que dura uma hora, pouco tempo, isso daí é normal. Agora, se você tem dias a fio
de temperatura alta, isso é extremamente deletério para a vaca. Tá? Então, assim, isso daqui é uma maneira clara de convencer qualquer um, qualquer produtor, que ele tem que resfriar a vaca. Tá? São números medidos na fazenda, precisos, né? Não tem enganação, não tem pano preto, é o que é. Então você pode ver o antes e o depois. Yes, I understand. Okay. Right. Can I okay. go ahead? Yes, yes, sure. This is just to show very few, this is how we work. This is a statistic of 4 years, and to understand, to have a better understanding of the result, we calculate the yellow barrel is the number of days with the heat stress above 68 of THI. And the most important for us is the blue barrel that are related to the night with the heat wave. And you can see, for example, 2019 and 20 have been 2 years very different, mm-hmm. with much more night with the heat wave, but less days with the hot days. And in the contrary, 2020, very constantly days with the heat stress, but very few with the heat wave in the night. But this is most important. Okay, you can translate. Yeah, let's explain that. Pessoal, aqui está um gráfico mostrando de 2017 a 2020 o número de dias em estresse térmico. Então, na barra em amarelo, a gente tem os dias acima do THI de 68 pontos. Então, eu acho que quem está vendo aqui já baixou lá nossa calculadora, já sabe calcular o THI, né? E a gente sabe que a partir de 68 pontos de THI, a gente começa a ter estresse térmico. Então, vamos ver lá. Eles têm aí na faixa de 130, 140 dias de estresse térmico nessa região. Comparado aos nossos dias, que são na faixa de 200, 270 dias, mais ou menos, de estresse térmico. Só que um ponto muito importante que o Dario comenta, e é um ponto que a gente sempre observa, é o seguinte... São as noites. Quão frio são as noites? Então, se você tem noites frias, o efeito do estresse térmico sobre as vacas vai ser muito menor. Porque chega à noite, elas conseguem perder temperatura e ficar bem, elas conseguem perder calor. Agora, quando a gente começa a ter noites muito quentes, aí é muito complicado. Porque aí a vaca, além de passar mal durante o dia, à noite ela não perde calor e no outro dia ela já começa o dia em estresse térmico. Então aqui eles usam esses indicadores aqui para manter essa ideia. Então você pode ver aqui que, apesar do ano 2019 ter tido menos dias em estresse térmico, houve mais noites quentes do que em 2020. Então assim... 2019 foi um ano pior para as vacas, porque apesar de não ter tantos dias quentes assim, as noites foram muito ruins. Exactly. Right. Okay. And you can see here the result. This is 3 years of this is an index we calculate. We call heat stress index. The barrel are representing the percentage of time for each farm where we use the data logger, so the percentage of time with the cow in hyperthermia. Então, aqui, pessoal, é uma maneira que eles representam o estresse térmico, né, medido por data logger, a quantidade de tempo em porcentagem, né, então, quantos por cento do tempo da vaca foi passado em estresse térmico, né? E eles compararam ano a ano. Então, 2018, 2019, 2020. Okay, and you can see that 2019 there are more farms with the higher heat percentage of heat stress.
But this is due most of the time, the main reason is for this problem of the night with the heat wave. But this is very useful for us to understand, to explain the result to the farmer. Então, aqui, pessoal, o que a gente pode ver é que nesse ano de 2019, por a gente ter tido noites mais quentes, as percentagens de tempo com as vacas em estresse térmico foram maior do que comparadas com 2018. Né? Então, as vacas ficaram mais tempo em estresse térmico, apesar de ter tido menos dias de calor, mas tiveram mais noites quentes. E isso daí fez com que as vacas, tá? Aqui a gente está falando de estresse térmico na vaca, medido com data logger na vaca, essas vacas passaram mais tempo em estresse térmico. Okay, I would like to spend more time on this, but maybe it's not interesting. Sometimes there are farms in the lower part of the graph that move up to the top to the best result, just changing the program in the cooling. Então, tem fazendas que elas estavam aqui na pior parte, né? As vacas passavam mais tempo em estresse térmico. E uma vez mudando o sistema de resfriamento, não estou falando aqui nem de equipamento, nada, simplesmente a programação do resfriamento, é o que a gente chama de customização do resfriamento. Lembra lá, pessoal, que eu sempre falo que a gente tem que instalar o equipamento, verificar se está funcionando e depois customizar. Aqui, o que eles fizeram? Customizaram o programa de resfriamento para aquela fazenda. E essa fazenda saiu de uma posição ruim, de alto estresse térmico, e veio para uma posição de baixo estresse térmico. Quer dizer, simplesmente pelo uso de data logger e aplicando esses resultados no resfriamento. Exactly. If you look at the 2018, you see the blue barrel in the bottom. In the 2018. Go right. On the left. Okay? Look at the right. Third one, the blue one, the blue. This one, 76% of heat stress. Right. We changed the program, the cooling program, same equipment, only the program, go up to the 25, 15. Look, go up. On the left, go left. And you see the blue barrel exactly go down a little, 15%. Okay, this one. Is the same farm of the 76, just changing the program of cooling. So, então, pessoal, o seguinte, essa fazenda aqui, ó, essa fazenda que está com 76% do tempo de estresse térmico, ela simplesmente mudou o programa de resfriamento dela. Ela não instalou mais ventilador, ela não colocou mais aspersor, ela não colocou nada mais. Ela simplesmente passou a resfriar dentro do padrão necessário, do padrão que o data logger falava para ser resfriado. E aí, ó, para onde ela veio, tá? Só 15, 16% praticamente do tempo em estresse térmico. Então saiu de 76 e veio para 16. Olha a mudança. Por isso que usar data logger, se resfriar, fazer a customização do resfriamento, treinar a equipe, fazer os protocolos, é tão importante. Porque é o que eu falo, comprar o equipamento é a parte mais fácil. Agora, fazer ele funcionar precisa de conhecimento. Exactly. Very good. So, but our work is not only using data logger. I have to show the result in the farm. So, right. Okay. No, but I want to insist because data logger has been the change in our work. I am a veterinarian, and so I've been enthusiastic in using this device because for us and for the farmer, it has been a very successful tool. So, make the difference. Então, assim, é claro que o data logger não é só a única ferramenta que a gente usa, mas eu, como veterinário nas fazendas, eu me encanto muito com esse aparelho, porque ele ajuda a gente a realmente
melhorar os resultados. Ele mostra para a gente os números e como melhorar os resultados. Ok. And to evaluate the results, we use officially now in Italy, also like in Israel and probably also in the United States, the summer to winter ratio, which is the ratio between the production in, of milk between the winter and summer. And it's very easy to calculate, to understand the improvement. Então, assim, hoje na Itália já foi adotado oficialmente o sistema do índice verão-inverno da mesma maneira que é adotado em Israel. Quer dizer, esse mesmo índice que os israelenses criaram para mostrar a eficiência do resfriamento, quer dizer, de você ter produção, como que está a sua produção no verão, como que está no inverno, fazer essa parametrização, foi adotado oficialmente na Itália e também vai ser adotada oficialmente nos Estados Unidos. Ok. And here is some result. We can go. Então, aqui a gente vai mostrar os resultados do programa Element. Ok. Don't forget that we have about 200 farms with the cooling system. I choose some farm that are more efficient in giving us all the result. So sometimes it's not easy to get the result back from the farm. Oh, we have the same problem here. Don't worry. Farmers mm-hmm. are farmers all around the world. Okay, we know. Então, pessoal, eles têm 200 fazendas que usam o sistema deles já, né? E ele pegou as fazendas que são mais eficientes em coletar os dados e enviar para eles os dados para parametrizar. Ok. This is a farm in north of Italy, near Torino, northwest. It's a very famous farm, 380 cows, and the average production is 39 kilo. Então, aqui é uma fazenda muito famosa na Itália, perto de Torino, no nordeste da Itália. Eles têm 380 vacas em lactação, com média de 39 quilos por vaca dia na média anual. And we use dairy comp as a possibly when we like to use the dairy comp is a program that where you can get a lot of information. And here's the production of the last 3 years, and we like summer to winter ratio because it's more efficient in showing the improvement. If you look at the production in July 19, and July. Então aqui eles usam. They moved from. Yeah, go ahead, Dad. Go ahead. Okay. So that from 34 to 36 and 37, but if you compare the improvement in the summer winter ratio, so between the production in winter and summer, they were before to have any cooling system. The summer winter ratio was 0.83, which is slightly below the Italian average. In 2019, they installed only the waiting area, the cooling system in the waiting area. So they mm-hmm. have a partial cooling. And in 2020, they installed the full cooling system in all the farm, and they went to 0.95 winter ratio. Right. Very evident. Então, pessoal, lá eles usam um software chamado Dairy Comp, provavelmente é o software mais famoso pelo mundo, é o software de controle isotécnico americano, o mais famoso que tem no mundo, muito bom software, né? Provavelmente que há de melhor aí em termos de software para extrair dados de rebanho, né? E aí, o que a gente pode ver aqui é as produções ao longo desses 3 anos e de como as produções se alteraram. Então, assim, em 2018,
quando se comparava a média de verão com inverno, a média do verão era 83% da média do inverno. Quer dizer que se eles tiravam 40 litros, vamos falar lá no pico, aqui caía para por volta de 32, 33 litros, né? É, só para a gente ter base, pessoal, quantas fazendas a gente não conhece que também tem uma relação verão-inverno aqui no Brasil de 0,75? Quer dizer, a pessoa tira 30 no inverno e chega lá em fevereiro com 22, né? Então, isso daí aqui é muito comum a gente encontrar relações de 0,75. Aqui eles tinham 0,83, quer dizer, eles perdiam 17% de produção no verão. No segundo ano, no ano 2019, eles começaram a resfriar as vacas só na sala de espera. E aí já teve uma diferença significativa. Quer dizer, em vez de cair para 0,83, que é 17%, agora só caiu 9%. Quer dizer, eles reduziram pela metade as perdas devido ao estresse térmico. E no ano de 2020, eles puseram resfriamento no corredor de alimentação também. E aí eles vieram para 0,95, quer dizer, eles só estão tendo 5% de perda da produção de leite. Bom, então eles saíram de 17% de perda, né? 17% de perda, e agora estão com 5%. Então, 12% a menos de perdas. Então, faz lá a conta, uma conta muito simples, pessoal. 12%, né, vezes a média de leite, vezes R$2. Quanto que isso daí dá na sua fazenda? Né? É um mundo de dinheiro que a gente perde. E eles agora não estão perdendo mais isso daqui. Exactly. I didn't put the value of the milk because maybe the value in Italy is not... comparable to the value of the milk in Brazil, but you are rightly, you are transforming, if you transform this number in money, it's a lot of money, and all the cooling system is paid in Italy in 1 year, less than 1 year. Yeah, in some parts of Brazil, we can pay in like 6 months. Porque uhum. It's way too hot. Yeah. Então, Dario está falando para mim que ele não sabe o preço do leite no Brasil, mas na Itália, o sistema de resfriamento, ele se paga no primeiro ano. Né? Aqui eu falei que a gente, aqui, dependendo da região, paga em 6 meses. Yes, okay, and this is the farm. You can see there are a cooling system in the feeding line and on the cubicle. Então, aqui, pessoal, eles têm o sistema de resfriamento na linha de coxo, são esses ventiladores que a gente vende, é um ventilador diferente aí, um pouco diferente do que a gente está acostumado, e também tem nas camas, no freestall, eles também têm uma boa ventilação, né? Mas onde eles fazem o resfriamento mesmo é na linha de coxo. Ok. Next farm. No, this is the same farm. Ok. Not only with the milk production, if you look at the fertility and the conception rate, and you compare the 2018, 19 and 20, you can see that in the summer conception rate was 19 in the first year, the year with the cooling system in the waiting area was a slight improvement to 24 the conception rate, and now in 2020 is 44% of conception rate in full summer. On the first insemination in the heifer, they get 80%. The 2020, they were not believing the result they obtained. Right. Então, aqui, pessoal, a gente pode ver a taxa de concepção
naquele mesmo parâmetro que a gente viu a produção, quer dizer, comparando os 3 anos. Primeiro ano, né, que aqui está esse com 19, né, conception rate, taxa de concepção, 19%. No fundo do poço aqui, eles conseguiam... Então, basicamente, era 5 doses de sêmen para fazer uma preenche. Aí, quando eles passaram a resfriar na sala de espera, tá? Subiu para 24%. Tá? Não é ideal, mas melhorou significativamente. E aí, a partir de 2020, eles começaram a resfriar na linha de coxo, e aí a taxa de concepção veio para 40%, que é um número fantástico, principalmente com essas médias de produção de leite. And one of the major things that I say to all our clients, Dario, is that when you cook cows and get a better conception rate, in the next year, yes, you yes. see a lot of milk. Because usually people when ask us to go to farm, they are in real trouble, and as soon as they start to cooling, they get more milk, but a better conception rate. But the problem with the conception rate is that doesn't increase milk in the first year. Mm-hmm. You see the result in the next year. So a lot of farms I have seen like 5 liters as an average in the second year of cooling, because we got a better reproduction. Yes, yes. We have some when we go some other slide, we will see some results like this. I can confirm. If you have a conception rate in the summer, the next year you have 20 or 30 days less of average days in milk. Mm-hmm. Guys, so, yeah. guys, you are talking to Brazilians and you are talking too long in English. Okay. Please. Okay, sorry. Okay. Então, assim, pessoal, o que eu falei, o que a gente estava comentando aqui é o seguinte, que o que eu vejo muito nas fazendas é que a gente... no primeiro ano melhora muito a produção de leite, melhora a taxa de concepção, mas no segundo ano a gente vê melhoras muito grandes, porque aí de fato a gente abaixou os dias em lactação, né? E com isso a gente coloca muito mais leite nas vacas, né? Então aí a gente passa a ter uma melhora muito grande. Ok. This is another example as a farm in Reggio Emilia, where they produce Parmigiano Reggiano, so with a very high value milk. And you can see here, okay, go. Então, aqui é uma fazenda que produz leite para queijo parmesão. Né? And... okay, when we install the equipment and we use the data logger, before to have the result at the end of the summer, I knew already that we were getting a success, because you can see the temperature were perfectly under control, and so we were confident that we could have a very, very good result. And this is the preliminary information. Então, aqui a gente começou também o trabalho de resfriamento, e o que eu já sabia que mesmo antes de terminar o verão, ter todos os dados, que a gente já estava no caminho certo, já estava funcionando muito bem, porque a fazenda estava melhorando a olhos vistos. Ok, and if you go, and you can see here the same result. Not the best improvement in our average, but they were coming from a production with the summer winter ratio of 0.80, and now they are 93. And you will see the fertility also. Então, aqui, ó, o que a gente pode ver é que
a gente teve uma melhora de... Eles eram uma fazenda que tinha números bem ruins, né? Bem ruins. E então eles perdiam aí 20% de produção. E aí, com resfriamento, eles foram, né, e ficaram na faixa dos seus 0,93. Quer dizer, eles saíram de 20% de perda e depois foram para 0,7. Okay, but you can see in this farm the best improvement was on the fertility, and you can see they were coming from 15% of conception rate to 45% in this year, and the veterinarian is very enthusiastic of this result because he didn't change any protocol in the insemination, so he said it's only cooling has been producing this improvement. Então aqui, ó, pessoal, a grande guinada nessa fazenda foi na taxa de concepção. Eles tinham uma taxa de concepção bem baixa, 15, 17%, e aí eles foram para 45% de concepção. Então, assim, isso daí deixou o veterinário responsável pela reprodução muito feliz, porque ele não mudou absolutamente nada, não mudou protocolo, não mudou absolutamente nada. Foi simplesmente o resfriamento. E isso daí tem um impacto não só em produção de leite, mas também diminui descarte, então um crescimento maior de rebanho, outros pontos que são extremamente importantes e às vezes é difícil da gente mensurar isso daí economicamente. Okay, this is another farm, for us is a very successful farm. This farm, after 2 years, he say that he has been improving so much the production that now he's building a new farm just beside this building, and we helped him to decide to build a new farm because of the good result of this farm. Então aqui é uma outra fazenda que a gente também é uma fazenda de sucesso e que teve tanto sucesso que o proprietário está construindo mais uma fazenda do lado, está aumentando, está dobrando a capacidade. E a gente está participando com ele na construção. E ele falou que ele só vai fazer esse empreendimento por causa dos resultados do resfriamento. Ok, this is a very unusual picture for an Italian farm in July, where all the cows are laying in the cubicle. When I show this picture or picture like this to the Italian farmer, they don't believe that this is July and August, that for us is full summer, but this is the result. Então aqui tá uma foto que é uma foto que é muito difícil ver numa fazenda no verão italiano, né? E que quando eu mostro para os produtores eles não acreditam, mas são as vacas todas deitadas na cama, né? Porque elas estão em uma temperatura adequada. Isso daí, se não tivesse resfriamento, você jamais iria ver uma foto desse tipo. Okay, and you can see here, as you were talking about this, Adriano, that before the cooling system, they had an index of 84%. The first year with the cooling system, they immediately went to 0.98. And in the third year, 2019, you can see they maintain, and now the index is stable at 0.98, which is almost no variation. But you can see the improvement in the production of milk, as you told. The second year and the third year, you increase the full production of the year. Então, pessoal, aqui é o que a gente estava falando, que eu estava falando de reprodução. Então, no primeiro ano, aqui, eles tinham uma relação inverno-verão de 84, quer dizer, eles perdiam 16% de produção no verão por causa do estresse térmico. No ano seguinte, eles começaram a resfriar as vacas
e logo eles já foram para 0,98. Quer dizer, basicamente não há diferença de produção de verão e inverno, né? Só que aí quando você vai um ano para frente, eles mantiveram a mesma relação. Quer dizer, as vacas continuaram a ter uma boa relação inverno e verão. Só que a média delas subiu. E a média delas subiu basicamente porque você acertou a reprodução. Então, aqui você tinha vacas com DEL mais baixo, né, e com uma capacidade de produzir leite maior. Então, essa diferença aqui eu também vejo nas nossas fazendas. Tá? Eu tenho fazendas que eu estou percebendo entre o primeiro ano resfriando e o segundo, 5 litros de incremento, simplesmente porque a gente acertou a reprodução. Né? Uhum. Lembra assim, reprodução sempre vai levar um ano para me pôr dinheiro no bolso. Só que se eu não consertar ela agora, ano que vem eu não tenho esse dinheiro. Ok, and all the extra milk in that slide is paying for the new barn. And this is what the farmer says. E o proprietário da fazenda está falando que todo esse leite extra, essa subida do leite, é o que está pagando o novo confinamento das vacas. This is another very, very famous in Italy. With the, they have a robot farm. Israel is very well introduced in this farm because Israel started the program of cooling in Bandioli farm. And from the beginning, in the last 4 years, Bandioli farm moved from 1 to 3 building, to 3 farm. So he is not doubled, he's tripled the production. And the results are, you can see here. Então, essa é uma outra fazenda Bandioli, fazenda muito famosa também na Itália, fazenda de 600 vacas. O Israel é bem conhecido lá porque ele foi o que iniciou o programa. E essa fazenda é uma fazenda que deu tão certo que eles não dobraram de produção, eles triplicaram a escala da fazenda quando eles enxergaram o potencial do resfriamento. And you can see here the evolution from 2015 and here in the graph is only 2018. You can imagine that 19 and 20 are much better again. But I had no time to insert all the production, but it's very evident the dramatic improvement in the production. Então, aqui, pessoal, fica muito claro no gráfico, né, a diferença depois que colocou o resfriamento. Olha qual que era o fundo do poço deles, né? E depois olha quando que foi, como que ficou a média. Então, assim, se vocês procurarem lá nas nossas lives, no nosso canal do YouTube da Calculing, você vai ver que tem lives lá que a gente tem a mesma coisa com produtores que passaram a resfriar aqui no Brasil. Então, produtores que tinham 30 litros no verão e 40 litros no inverno. E agora, nesse inverno, nesse verão, digo, eles bateram 40, 41, 43 litros, bateram médias altíssimas porque resfriaram as vacas da maneira correta. Então, assim, ó, quando você está aqui embaixo, você com certeza está perdendo dinheiro. A questão do resfriamento é que você está comprando seguro. Você está comprando um seguro que vai permitir que você tenha um fluxo de caixa, uma entrada de dinheiro estável todo mês, que a fazenda seja previsível. Tá? Então, que você vai ganhar dinheiro todo mês na sua fazenda. E, ao invés de ter meses que você ganha muito e meses que você ganha pouco. E no final você fica numa média ruim. Tá? Então é isso que o resfriamento faz por você. Ok, this is the second farm. Now Bandioli built another farm, but this is the picture from the second farm he is running. Here is the ventilation on the cubicle.
Então, aqui é já a segunda fazenda, né? A segunda planta deles. É a mesma fazenda, mas é a segunda planta deles, o segundo projeto. E aí vocês podem ver a ventilação nas camas de Freestall. Okay. And if you click here, it is moving. Então, aí vocês podem ver que é um resfriamento por setor, né? Então, tem um setor que está jogando água, no outro já jogou, agora tá ventilando. E que a aspersão é boa, está conseguindo molhar bem o vazio das vacas. As vacas estão ficando bem brilhantes, né? Tá pegando tudo. E aí vocês percebem que os ventiladores ligaram, né? Para fazer o ciclo de resfriamento. Então. Está aí. Não tem nada fora da realidade aí. É simplesmente fazer o simples muito bem feito. Here is another picture of the same farm. Okay, let's go. Então, aqui é mais uma foto da mesma fazenda, né? And here is very important is the access area to the robot is a very intensive cooling with water and air, of course. Então, aqui é a área do robô, né? Esse robô é um robô de acesso livre, né? Não é um de fluxo guiado, igual a gente está acostumado mais aqui com robôs de fluxo guiado. Mas você pode ver que tem os aspersores e os ventiladores, quer dizer, eles resfriam as vacas na sala de espera do robô, né? Isso é uma necessidade em qualquer fazenda que tenha robô. Mesmo nos projetos que eu faço, que são cross ventilation, túnel de vento com robô, eles vão ter aspersão e ventilação na sala de espera. And here, just to confirm that in different group of the farm, the temperature of the cows were more or less under control, especially in the pluripotents, where there are some small problem, but very you see there are 39.5 degrees, not too bad. But basically, all the farm is under control for the temperature. Então, aqui vocês podem ver que os resultados do datalog de resfriando essas fazendas com robô. Você pode ver que no embaixo, que é o das primíparas, está bem controlado. Os das multíparas, você pode ver ali que tem um pico um pouco acima, mas de maneira geral, o resultado foi bem satisfatório. Okay, another farm near no, near Milano, near Lodi. No, sorry, this is the big farm. When we start working with Israel, I start working with Israel in this farm. So it's for me it's very important. It's a big farm in north east of Italy, and very complicated. I mean, a lot of barn. Então, aqui foi uma fazenda para mim que é muito importante, porque é a primeira fazenda que eu comecei a trabalhar com Israel na Itália. Ela está no nordeste da Itália e é um projeto complicado, porque você pode ver que eles têm diversos barracões. Here is the waiting area, you see, very important, very big, with a lot of ventilation. Então, aqui a sala de espera, né? Vocês podem ver que é uma sala de espera muito grande. E aí é aquilo que eu sempre digo também, né? Que a sala de espera tem que ser estupidez de vento. Então, é muito ventilador, um ventilador do lado do outro, para realmente fazer vento em cima das vacas e ter sucesso. And here is the feeding area. E aqui também na área de alimentação. Okay, same. Então, aí Very vocês well. podem ver
as vacas tomando banho. And it's important, you see, this is the anemometer, and we are monitoring 3.4 meters per second on the feed line. And so we were we knew that everything were going well. Então aqui vocês podem ver que eu estou medindo com o anemômetro, né, que está com 3.4 metros por segundo, e com isso daí a gente sabe que está funcionando direito o resfriamento. And here is the same picture, the same kind of picture. You see the evolution of the summer to winter ratio, and now the production is stable on this. Honestly, this year they produce more milk, but I didn't update the graph. But you see the big result. Então, aqui você pode ver o mesmo tipo de gráfico, né? Como mudou. Então, eles saíram lá de perder praticamente 20% da produção de leite do verão. E hoje estão perdendo 2%. E esse ano deu até mais leite, eu não consegui pegar as informações para colocar aqui, mas vocês podem ver o salto que a fazenda deu. Same picture, I mean, same good result in the fertility. From 8% of conception rate, that is very, very bad, to 22, which for that farm is a very good result in summer. Então, pessoal, essa fazenda tinha 8% de concepção no verão. 8%. Tá? Passou a resfriar, foi para 22%. É bom? Não, ainda não é bom. Mas triplicou a taxa. Quer dizer, melhorou fantasticamente o resultado, né? Então, assim, tá no caminho certo. É uma fazenda que tem coisas para melhorar nisso daqui, mas o resfriamento em si mudou completamente a reprodução da fazenda. Uhum. Yes. Big farm near Lodi, near Milano. Also this farm, this has been one of the first farm where we get the best summer to winter ratio. Now I'm going to show you. Então aqui uma fazenda, uma grande fazenda perto de Milão, e vocês vão ver aqui um dos melhores índices verão e inverno. This is the waiting area. A sala de espera aqui. Very, very good water. I remember Israel checking the water, the quality of the sprinkler in this farm. E a água muito boa. Eu me lembro do Israel vendo a qualidade da aspersão, gostando da qualidade da aspersão que foi feita. And you see, this is has been the first farm that convinced us that summer winter ratio of 0.97 or 98 were possible to get. Before that, we are not so convinced. Então, essa foi a primeira fazenda que convenceu a gente que dava para chegar em índices verão-inverno da faixa de 97. A gente não tinha certeza, não estava convencido que dava para chegar. E aqui a gente chegou no índice verão-inverno de 97%. And of course the fertility is going in the same trend. So we have a lot of farm like this now. Então a gente também conseguiu melhorar a reprodução. Vocês podem ver aqui que entre 16 e 17 entra o resfriamento e que aí já sobe a barra, quer dizer, saiu lá da faixa dos seus 25% de concepção e aí a gente está falando na faixa de 42%, 44% de concepção. Tá? Então essa foi a mudança na fazenda. Vem outra que praticamente dobrou a taxa de concepção durante o verão ao se resfriar vacas. Ok.
another farm with different production. They are producing in the on the hill in near Reggio Emilia with the Parmesan production, and you see it very has been very easy in this farm to get the top summer winter ratio in 1 year. Very easy. And the veterinarian has been absolutely enthusiastic, and he was proposing and making advertising for our system in all the surrounding. We get a lot of customers there. E então aqui é uma fazenda que também está na região que se faz parmesão. É uma região que o leite é muito é melhor pago do que em qualquer outra região da Itália. E vocês podem ver que de um ano para o outro aumentou em 11 pontos percentuais o índice verão e inverno. Quer dizer, eles melhoraram rapidamente. E o proprietário ficou tão entusiasmado que até começou a fazer propaganda para todas as outras fazendas em volta sobre resfriamento de vaca. This is another example of our cooling system, and we are close to the end. E aqui é outro exemplo, né, de resfriamento. E aí é o último slide. The old cooling system. Então esse é o sistema antigo de resfriamento. We have this system here too. I know. I have in Italy too. We have in south of Italy the same. Yeah. Great. Okay, I try to be short because otherwise I can show so many results that I will be boring. But this is But it was great. It was great because this is real farms. Então, Dado está falando que não queria ser chato mostrando mais e mais resultados todos iguais, mas eu falei que é ótimo porque são resultados práticos, né? Tem algumas perguntas aqui, pessoal, que eu vou ler e vou responder, tá? There are some questions. I read some questions. Maybe some questions I can already answer because they are, you know, about cooling. Do Matheus. Tendo dias quentes com estresse térmico e noites frias abaixo de 18 graus Celsius, isso baixa muito a imunidade da vaca? Se você tem essas noites frias, você ainda não vai ter grandes problemas. Mas o problema é quando essas noites começarem a chegar muito na faixa dos 18, 19 graus, ou ultrapassarem aí por poucos 19 graus, você já vai começar a ter vacas que não vão perder temperatura à noite. Então, assim, a hora que você está chegando nesse limite dos 18, 19 graus, já pode ir se preparando para resfriar as vacas. E se esse tempo que fica essa temperatura é relativamente curto, eu resfriaria elas também pesado durante o dia, né? Da Soraya. Acredito que as estratégias de resfriamento devem ser dimensionadas considerando as características de cada propriedade. Não há receita de bolo. Sem dúvida, Soraya, é por isso que a gente dá consultoria, né? Não existe receita de bolo. Cada fazenda, a gente vai criar um protocolo. Esse protocolo também ele vai ser mexido conforme se incrementa a produção das vacas. A gente tem que pensar na mão de obra, a gente tem que pensar na dinâmica dos lotes para serem resfriados, tudo isso. Mas a fazenda de 20 vacas ou a fazenda de 2 mil vacas tem que estar preocupada em resfriar as vacas, sim. E quanto maior a média, mais importante se resfriar a vaca. Do Matheus. Como deve ser a configuração correta da aspersão e ventilação? Devo ter uma aspersão e ventilação junto ou intercalado? E quanto tempo de aspersão? Deve ser intercalado, a gente usa aí por volta de 1 minuto de água e 4 minutos de vento.
você vai encontrar bastante coisa nos nossos materiais aí. Outra pergunta do Matheus, propriedades com estresse térmico, tem problemas de casco? Sim, vacas que estão em estresse, que têm estresse térmico, vão ter vacas mais tempo de pé. Mais tempo de pé significa maior lesão de casco. Então, o grande problema das nossas fazendas, casco, são as lesões mecânicas na sola do casco. Se a gente resfria as vacas, elas deitam mais tempo. Se elas deitam mais tempo, se tem menos problema de casco. Ok? So, a lot of people just saying thanks for the presentation. Saying thank you, Dario. But we spend a little bit more than 1 hour. Yeah. I would like to say thank to you, Dario, for your time. Congratulations for all the success that you have. I know that there's a lot of working in cooling, but I'm 100% sure that we are in the right way. Exactly. I thank you also for the opportunity to show the result, and of course. Thanks to Israel, but he doesn't need our thanks, but he knows that we are making profit and getting results from his suggestion. We develop our experience now, but never forget that we started with his advice. Very, very important. I want to thank you too, Dario, and I just want to tell the people that we have so many days and evenings of walking together and then coming to the hotel and drinking some wine with a good pizza. Many kilometers. So thank you, Dario. Israel, agradecendo, Dario, por também terem trabalhado junto, falando que foram muitas fazendas juntos, muitos quilômetros rodados juntos e muitas noites tomando vinho bom e comendo pizza, né? E I hope to go to Italy sometime and visit some farms and we can also have good food, good wine. Okay, and for me too in Brazil. Okay, don't forget. Just come over. Okay, very good. I hope to do that. We will be able to do something in future. Okay. Right. You do. Okay. Thank you to everybody and to all your farmer that I don't see, but I would like to see them. Okay. Então, tá agradecendo a todos que ficaram aqui. Né, a todos os produtores, técnicos que assistiram aqui com a gente. E, pessoal, brigadão aí a todos vocês. Quem eu não consegui responder as perguntas, por favor, vocês têm meus contatos, podem passar as perguntas para mim pelo WhatsApp, que eu vou responder com o maior prazer. Tá certo? Pessoal, thank you, guys. Have a good night. Thank you, Dario. Bye-bye. Bye-bye. Tchau, pessoal. Tchau. Obrigadão. Tchau. Boa tarde para todos.